discernimento e sabedoria, Senhor, para assim. Testament bio inang realidad. Mirumana hobi pregunta a wordo asito kante di e fiesta nang e algun asta apuntra da di kon nota celebrar e fiesta nang awe mas. Ok? Di kon nota celebrar e sabat si e e fiesta nang di Oudo Testament si no. Turdosta di Oudo Testament nanda binidilanti masha hobi mes. Tá como se fuera nós que cumpri com um, ando que da sim cumpri com o outro. De como nós está guarda é sábado judio, pero nós está celebrar outro fiesta não judio. Nós está de Bible não turta. Se está renter é Bible, nós que cumpri com ele. De como nós está cumpri com um parte só de Bible, mientras nós está descuida é outro não. De como nós está, com outra palavra, inconsistente. Está inconsistente, não está? Vamos lá. Nós também, papi, a de sombra não de a boa notícia do Evangelho do Testamento Bíblico. Ok? Que realmente nós também mira com a sombra de realidade não que está tomando lugar a we. E a binda toma lugar durante a história também. Bíblia também diz nos em Galatana, capítulo 3, versículo 8 até 9. Escritura a tener cuenta de antemano que é hecho que Deus lo vai aceptar no judío para medio de fe. Ok? Tá pensei, escritura, que meu testamento viu, a anunciar a boa notícia aqui, na quem? Na Abraham. Importante. De antemano. Tur pueblo, kiko de bom notícia, qual oro anunciar na Abraham, tur pueblo de mundo lo ta bendiciona pa medio dibo. Asina anto, esnan ku kere lo ta bendiciona junto ku Abraham, esun ku akere Dios. Kota palabra kiko Bible da bisano nosa kinanan. E evangelio nota algo ku apostel Pablo a inventa. E evangelio apostel Pablo ta bisando, a wordo predicana quem? Na Abraham, imaginabu. Que me fordi de Gênesis, Jesus, Jesus 2, ayananang, tati in evangelho, tati in bom notícia, acaba. Ando kiko tabate bom notícia, segundo nós tabate wag de estrutura, nang kuta cruza outro imuster ribe cruz, Gênesis, Jesus 2, versículo 1, 2 e 3, e versículo 2, tinha versículo principal, kiko ta, lomi, bendicionabu. Bota corda? Ta, e nana tabate centra, ando agora aqui, Pablo te llama e camina te enfatiza, estructura te enfatiza e inanan. Manera no se mira ya domingo. Pablo te llama e coi e evangelio. Anto está correcto, por sombra, orbo wak, estructura. Estructura te enfatiza, netribe parte camina Dios te visa. Lomi bendicionabu. Anto Pablo a orden de Nuevo Testamento llama net epida e evangelio com a ordem predicar na Abraham. Com outra palavra, o que Deus está visando a Abraham e inanan está. Lomi perdonabu. Lomi justificava para meio de fé. Lomi transformava. Lomi legava nance de novo. Lomi donava nação, yu. Lomi bendicionava. Lomi botava tudo com isso. E o evangelho estava até fora do Oude Testament sombra de lo que estava bem sucedido de nenhuma. E me está doido? É parte doido? Ok? Hebreu no capítulo 3, é bom notícia que está na Abraham só ele vai predicar, ou ele vai predicar na Esnan com a Bini como seu descendente também. Hebreu no capítulo 3, versículo 16, versículo 16 e versículo 2 de capítulo 4, está bisa, está quem estava na Esnan com a escuta e rebeldia, estava na tur Esnan, com o bau de guia de Moisés a sali fora de país, Egipto. Nós também, quem está nós também? É hebreu não, é papiano dice, é mesmo e é hebreu não. A recebi é bom notícia, é evangelho, mesmo com não. Quem está em não aí?
E hebreu nan eudiu nan exactamente ku tabata baudi Moisés ke men evangelho a yega seka Moisés tambe. Imaginabu. Pero maioria di nosta pensa ku no Moisés ta lei tabata tin. No tabata tin evangelho, no tabata tin bom notícia, pero aqui na Bible tabisa nos bom notícia nos tambe anya e evangelho mescos ku Moisés. Ando oita sigi. Pero e mensaje ku nan atende no ayuda nan para sombra nan no a compartir fé de esnan com a obedecer e mensagem. Que é histórico, nós também era uma história de fracasso de fé. Ok? Pero isso aí não significa que para o motivo que Israel a fracassar, maneira de fracassar em deserto, Deus não aduna nan evangelho. Deus não trata nan malo, mas tem que salvar para lei. Então, nós bom. Não. Significa que nossa comissão a indicação nan caba que o evangelho está para ter in a number for the Old Testament. For the Testament deu. Ok? Então, e evangelho aqui está para o word Abraham Yama. Maneira nós vamos mirar para Hebreu no capítulo 10, versículo 1. Sombra de realidade nan comestera bem. Está para a sombra de evangelho. Está para o evangelho mesmo. Está para a sombra de evangelho. Ande tu bisabo em Hebreu 10, versículo 1. Lei de Moisés está lá a mira unicamente um sombra de benefício nan. Kiko de benefício nan? Ah, kiko de benefício nan? E bendição nan. E benefício nan com lobini. Não é benefício nan mes. Ok? Quanto a palavra, eu tô pensando aqui na lei de Moisés. Tava da um sombra de bendição de justificação para fé. Graça de Deus. Por dom de pica. Salvação para fé. E tu recosnai. Pero tem outro testamento. Testamento meu. Quando a palavra tu reconhece, está em nada acaba. Ande também sabe, em Hebreu 8, 3, 3 e 5, se você tem dúvida, tá, volve a repetir. Tu, grande sacerdote, tem como tarefa oferecer sacrifício e ofrenda. Pero não trabalho de serviço, não está nada mais que uma cópia e uma sombra de Jesus celestial. Esta é a que está lo que Moisés arranha tende de Deus tempo e está vai construir o santuário. Soru tra turcos, até palavra, mescos, que é modelo que me amostrabo riba seru. O que isso aqui significa? É significa e ora ei, que Moisés também amira evangelho de sombra. É também sabe, é também, é o que Moisés estava atendendo com ele, estava um cópia, ok? Estava um modelo. Ok? De evangelho. Um exemplo de evangelho. Um sombra de evangelho. Ok? Então, o que é sombra e exemplo que copia na que está encerrado? Vê aqui no nosso bairro. Ok? Hebreu 9, 23 e 24, também são mesmo coisas. Se está assim, não está purificado aqui no mundo. É copia, não. Ah? Copia, não. De coisas celestial que o que é lei de Moisés está para estar? Não está para copia, não, de coisas celestial. Ok? E ora é a costa celestial, mas, que é a realidade, está exigindo sacrifício muito mais mío. Para sombra Cristo não adrenta santuário que rende atrás, diz cópia de Jesus verdadeiro, cópia de realidade. Ok? E sacerdote está adrenta de santuário, você acorda? Sacerdote está adrenta de santuário, ribatera que nana segundo a lei de Moisés na Israel, de deserto, não é verdade? Mas também sabe Cristo, ok? Não adrenta de cópia, Cristo adrenta de realidade. Ok? Não, ele adrenta xelumes para aí apresentar diante de Deus na favor de nós. Colossenses 2, 16, 17, também se mesmo coisa. Pensei, então, não larga nenhum renda criticar a bolsa, a base de lo que a bolsa está come e bebe, ou para a sombra a bolsa está dando, celebrar a festa na religiosa, festa de luna nova, ou dia de sábado. Aqui tem a minha aqui, não, Pablo tem a minha aqui, não, festa na religiosa, festa de luna nova e festa de sábado. Luna nova está ora e luna está preto-preto, ok? Ora está preto-preto, ok? E não está indo luz de solo. A gente sabe, é coisa não é nota nada mais que um sombra de coisa não que tem cubini. Nanta diz representação. Ou, primeiro ele chama modelo, depois ele chama cópia, depois ele chama sombra, ou ele chama representação de realidade que tem em Cristo.
Kiko tour e fiesta nan. Elei nan. Kuta ba tindi aber ku komemento. Wa ta konan hop estranho bota lesa no Oude Testament biu. Bozai ko se bonye ki dal de nan. Ah, oferecer um comida, baixar água, ofrenda vegetal, trazer fruta com Kiko. Desse, mira aqui, bota a bíblia, pergunta, que coisa não estranha não aqui? Então, tem que botar para um mês, dá, vale a pena ler essa coisa aqui. Não é verdade? Bota nem ler, não, bota a bula, não vai ler, sabe? É outra história não, emocionante. David com Goliath, com o tipo de coisa assim aqui. Até que não é que escondido em uma escuridade eterna. Como um pouco compreender aqui com Nantá. Mas minha irmã e meu amigo não realmente é coisa que nós temos. Nós que vamos pôr uma banda aí. Realmente é coisa que é mais grande que outra história não é. Agora vou compreender que Jesus esconde dentro. Agora vou decodificar. É fiesta não. Vou compreender o mistério de a cruz de Jesus de Nan. Esta bonita coisa que está. Você sabe, Deus, não? Aqui, não? E não somente salva-nos. Deus a salva-nos com style. Deus não somente salva-nos. Deus a salva-nos com cachê. Deus a salva-nos com classe. Pessoal, é salvação com Deus a salva-nos com nem aqui, não? Meu irmão e minha amiga, não? Assim, bonita. Assim magnânimo, assim profundo. Então, vou dizer que vou ter que dar gaba a Deus para toda a eternidade. Vou mesmo estimar a coisa que me irmão. Agora me mostrar a coisa aqui. Vou ter que dizer, não, é Deus aqui. Vou dizer que dá dar, vou dar, vou dar o dia. Sunte Deus. Sunte supia, não. Mas o evangelho aqui, meu irmão, de verdade, tá bom. Bonita. Excelente. Perfeito dentro de sua forma. Pero ita sali bi saubo ngu comprende que fiesta nan aki, ture regla nan aki, ture cos nan aki, ta un sombra, representación, modelo, ejemplo de un realidad ku ding, den ken? Den Cristo. Miru manan, unen potente cosa ki que decían aceptar Jesus por medio de avana di bautismo. Waki komi kemien aki. Sombra de realidade não. Panwak. Quanta é sombra, cópia, modelo ou fiesta não que está uma representação de realidade ou benefício não mais milhão que o mestre abine. Para nós por compreender isso aqui, nós mestre compreender para mim é calendar que a Bíblia está usando, esta é calendar judio. Mas vou compreender que é a realidade não aqui está. Quando chega até no tempo moderno aqui, vou ter que compreender o calendário que Deus está cana de acordo com ele. Vou saber que Deus está acto de acordo com o calendário. Você também sabe, o recumprimento de tempo a chega, Cristo Jesus anuncia de rendimento para salvar-nos. Que Deus está cana de verdade de acordo com o calendário. Ando meu irmão, agora tenho que vir back, tenho que de acordo com o calendário aí. Ando a Bíblia também diz nós que tem um calendário. Para nós for compreender isso aqui, nós vamos ter que compreender o calendário aqui. Me dei a mele Jewish Months and Modern Equivalents Calendar. Ok? Calendário bíblico judio e seu equivalente moderno. Meu irmão, o que nós estamos mirando aqui não tá um calendário lunar, basar riba em movimento de luna, e um calendário solar, basar riba em movimento nan de solo. Ok? Nós tá yame lunisolar calendar. Isso aqui tá uma combinação, lunar-solar. Ok? Pero não tá existir riba nan curva mesmo também. Então, se bode para bom, é para mim a luna, tá a luna de Nisan, até aí arriba não. Nisan, número 1. E tá, Nisan está tomando lugar, tá, segundo o calendário lunar, agora vou comparar com o calendário solar, Nisan está tomando lugar, ok? Nisan está tomando lugar, mais ou menos, vai de março, abril. Ok? Iyar está tomando lugar, vai de abril, maio,
Sivanta tuma lugar bandi mei, juni, tamus ta tuma lugar bandi juni, juli, af ta tuma lugar bandi juli, augustus, elul ta tuma lugar bandi augustus, september, tishri ta tuma lugar bandi september, oktober. Hezvan ta tuma lugar bandi oktober, november, kisef ta tuma lugar bandi november, december, tivet, december, januari. Chivet, februari, maart. Ok? Então, depois eu vou botar a dar e nana. Chivet, januari, februari, sorry. Então, depois eu vou botar a dar de februari com maart. Ok? Nano da corre para eu se borri para bom. Ok? Essa aqui é o calendar lunar solar. Se bo aqui bom. Não se compre um calendar aqui. O aqui calendar bom. Lunar, tá a parte arriba a fo. Botar a solar. E sum parte pading. Anto poder riparar com uma nota cana junto pareu com outro. De passo, logo me disse algo. Ora boa que radar aí arriba não. Que tá pareu com februari, com mart. Ok? Depois de cada tanto tempo, eu digo não tá batalhinca um digestres luna. Boa que nós temos crecaliar, toch? Crecaliar. Ok? De como passou para tur anha, solo tá dry round de mundo, não tá conter 365 e um quarto dia. Então, cada 4 anos, é da bira 366. Mas agora eu vou contar, segundo o calendário lunar, não está contando com um quarto dia. Não está contando com 29, 30, até agora não chega na Adar, agora não chega na Hadar. Depois de tanto anos, não tem que reter um luna e tem que ir a Hadar G3, ou Hadar 2. Ok? É da bira de G3 luna, segundo o calendário lunar, é hora aí. Ok? Vou pôr um bista de jeito também. Aqui nanan. Ok? É o calendário hebreu. Vou ter mirando dois bandos de outro em nanan. Vou ter nhabu com Abib of Nisan, Zif of Iyar, Sivan, Tamuz, Ab, Elul. Ok? Tishri, Bul, Eshvan, Kislev, Tevet, Shevat, Adar, com Adar 1 of Adar 1 com Adar 2. Ok? Então, de mês Adar 2 está de gestres luna em nanan. Ante é meu leap year, ok? Of scrickle year. Ok? Agora, uma vez que eu tinha calendar aqui, bom de momento, nós vamos ver aquilo que nós chamamos de Old Karaite Jewish Calendar. Ok? O que é isso aqui? Tá? É Karaite Jews aqui, ok? Tá é judeu, um grupo de judeu com a sobra tem mais ou menos banda de anos de 18 pico. Não. Agora que não existe mais. Ok? E o judeu na aqui se a sigi celebrar Yom Kippur. Mas um cara bom, o povo de Israel agora destruído na anha 70, tu rende casi bobobisa a lubida e fecha e a calendar na peru. O judeu na si a queda, cana segun e regla na, segun tu recosna, segun e calendar bíblico, te den nos tempo moderno aqui. Ok? Uá com bom Deus está nem a coisa aqui. Ora boa e calendar aqui, ok? E calendar bio de judeu, nang Karaait, ok? Este é o calendário bíblico. Bota mira, com na spring, tem spring feast, então na bomandrechi, tem spring feast, ok? Na bomarobes, tem fall feast, ok? Lenta, não se chama, esse não na spring, lenta, esse não na fall, não se chama na herfst, ok? E fiesta de lenta, da pasco, pansin zirdei, antoku e prome fruta nang. Ok? Mais ou menos na final de lenta, na começo de zomer, botanha e fiesta de Pentecostes, na Sivan, se boa bom na Nisan, ok? E três fiestas na tum lugar. Pasco, Pansin Zurdei, ando com fiesta de prome fruta nan. Ok? Ando botanha mira com Nisan tá cai mais ou menos abril, março, não é verdade? Março, abril. Sim, danke. Março, abril não tá cai. Ok? Então, você mira mais ou menos Pentecostes, tem um lugar mais ou menos banda de Sivanai, que está mais ou menos meio junho. Correto? Compreende o calendário que bom eu miro, mas é o calendário que tem a ver com a realidade do profético. Ok? Então, agora você tem herfst, que está banda de Tishrinai, você está entrando setembro, outubro, segundo o calendário solar. O calendário solar é o calendário que nós chamamos o calendário gregoriano. O calendário de romano. Ok? Esse é o calendário que nós chamamos, é o calendário pagano. Esse é a nossa Bíblia, nós usamos. Ok? Mas é um lunar, que é um de Tishri,
Ta contabu e otro sete fiesta nan, of e total e tres otro tres fiesta nan. Total nan ta sete, kuta e fiesta di trompet nan. Esse es botan yabu ke fiesta di expiación of perdón di pica of juicio. Esse es botan yabu ke fiesta di tabernáculo of fiesta di ramada. Comprendibel? Si e nota comprendibel, e ta bai bira comprendibel, pa son turta di en bible. Ok? Nos ta sigi pa nos por comprende. E sa aki, lo ke bota mira aki nana mirumana, ta e kalender ku Dios ta move denje. Lo ke bota mirando aki nana ta e kalender ki mabisa? Dios ta move e acto a sigun e tempo di e kalender aki. E nota acto riba ami kubo su oloshi. E ta acto basari ba e oloshi e kalender aki den tempo e den historia. Ok? Pa nos por comprende con Jesus ta actua. Ok? A wobang. Pa nos por comprende. E kalender bíblico judío isu equivalente moderno. Cada di e fiesta nan aki ta bata un sombra, copia, modelo, representación of mi obisa profecía di lo que Jesus mester abinhasi pa nos salva. Perdonanos, muéstranos, gracia de Dios, justificanos para fe, ora e bini den realidad. Con otra palabra, e sete fiesta nan judío, taba da testament biu, den testament biu, ta sete stap ku Jesus ta dal, pa cumpli ku evangelio of bon noticia di nos salvación. Bosan t'acorda ku já domingo, ora nosso wak, estrutura não que cruza outro, nossa mira, e sete stap não que Jesus, a dalpa e por salva nos, nossa mira, e cruza me meio, bota corda? Ok? Corda bom, cada dia que nós vamos estar assim, que não, se não, ora boi aqui na mão, compreende? Ok? É da sumamente importante. Ok? Cada de e fiesta não, te representa fase de e plan de salvação, of e mistério e sabedoria de Deus. Quer mien? Dios den su sabiduría infinito a predicarnos el evangelio fuera de del testamento viejo vía de fiesta. Tal vez hay un avisado, mi hermano. Dios te salva a nosotros, antes te salva a nosotros con style. Y te salva a nosotros con caché. Dios pone siete fiestas, antes de siete fiestas no aquí, ta es buena noticia de salvación. Levítico 23. En Levítico 23, botanya, tur e sete fiesta nan. Pregunta, con nan porta sombra, anto di qua realidad nan ta sombra di je? Paso, mi ta para aki nan, mi ta miro mi sombra iba unan. Pre sombra no te realidad. Ah, mi te realidad. Realidad di kiko of king e sombra nan aki ta. Anto kung na binta tuma lugar of nang atuma lugar kaba, nos to bangwa. Ok? Sete fiesta nang inang realidad moderno. Awor nos to bangwa kung cada di e fiesta nang aki ta musta riba algo ku Jesus ahasi pa salva nos. E pro me fiesta ta kiko? Ken sa? Lagan yuwa, ken sa nang Bible? Kike pro me fiesta ta? Ta yuda rumanan. E pro me fiesta ta Páscoa. Nossa cabeça celebre pouco dia. Enter mundo celebre, bota agora? Marta, April. Não está celebrando a fiesta, pero não, realmente, lo que nós estamos celebrando está é sombra. Mira aqui, é sombra, não pode comparar com a realidade. Pero me tem mostrado, é sombra. Com Deus avisa, é fiesta que é sombra. Então, com não mistério a celebre. Ok? É fiesta de Páscoa. Sombra, copia, modelo, representación, profecía de el morto de Cristo. Un tengo célebre más. Para sombre el año, su cumplimiento real de Cristo Jesús caba. Pero ya viernes, ahí, no se celebra Pascua. Bota para sa, con Santa Cena, está la celebración de Pascua, ahí. Ando cada vez que no celebre, no está celebrando la fiesta aquí. Não tem coisa com o mundo, tá fiesta cada março, abril, não. Tá a santa cena que Jesus estabeleceu, ele estabeleceu no lugar de Páscoa. Mas vamos passar step a step para compreender o que está sucedendo. Que cada vez que nós celebramos, nós estamos celebrando a realidade aqui. Tá pensando Jesus de
Hasi esaki na mi memoria, na memoria di mi morto. Ok? Non sta sigi. Ok? Non si è calendar trovi. Non sta cuore calendar, di acquero che calendar, di acquero cu e calendar lunar, non sta di Nisan, di Lenta, Spring, ok? Non sta in Passover in Anan. Ok? Fiesta di Pasco, di acquero cu e calendar lunar, Jesus a muri jesquater di Nisan. Of elam chita bata wordu mata jesquater di Nisan. Na anya 31 después de Cristo. Esa ki de promel luna di e calendar lunar. Levítico 23 versículo 5 da bisabu den e promel luna riba e di jesquater dia di e luna. Ora ku solo 30 ta pascu di Señor. Ok? E da bisabu, Señor abisa Moisés y Aaron aya na Egipto. Na Egipto fiesta ki a kumisa. For di awe e luna aki tapa boso e promel luna di anya. Duna gentil pueblo de Israel es siguiente instrucción. Día 10 de luna aquí, cada gente me ser escoge un carné of cabrito para su familia, por escoge un carné of un cabrito de un año. Basta el besita macho y sin ningún defecto. ¿Dico el besita macho? ¿Dico el besita macho? Pasó un Cristo lo tapata un macho. Aunque Dios está más grande con representación de macho con hembra, pero él lo vende en forma di macho, ok? Ante me sta perfecto, dico me sta perfecto, pues un Cristo Jesús sta bata perfecto, ok? Mister guardé, te día 4 di luna, que mente día 4 di luz Nisan, di acuerdo que calendario lunar, ok? Riba e día e ora noche tabai sera, entera comunidad di Israel, mister mata e bestia. ¿El asusude? ¿El asusude? ¿El asusude? Casi 2000 años pasado. Después me ser junta e sangre na cozende e porta di cas, camina da come e bestia e mes a noche e mester come e bestia, hasana candela cu pan sin zurdei e cu yerba amarga di contin cu quima e bestia después. Pas hombre e morto di Cristo, riba cruz, ta representa e pecador cu ta quima di infierno. Ta pensei na ta quima e bestia después. Pas on ta morto di fierno Cristo amuri ribe cruz e mi ruman. Ando si borri para bon e ta si kibisabu, bo este come ku yerba marga. Di como so, e experiencia ta batong experiencia marga pa Jesus. Ta pensei la bisa, mi Dios, di combo abandonami. No tin prueba pa prueba lo que mi ta bisa, pero mi ta bise. Mi fe ta bisami, ku ore Jesus bisa, mi Dios. Mi Dios, eta bata papa ke tata, y eta bata papa ke espiritu. Mi Dios, di combo a separa eternamente fe mi. E contesta ta, pa ami kubo, no separa eternamente fe Dios. Pa ami kubo, no vai perdi. Paso ela sinti e separación ei, ando ita bisabo, agora asina boso mester come, ku boso hip fa, boso sandália na boso pia e com boso bastão de boso man e comer pura pura da Páscoa de Senhor. Páscoa tá bem fora de epa a palavra passa pesar, ok? Pesar, pesar significa paixão, significa sofrimento, e significa também passa over, significa é castigo, mas agora é plaga de dias plaga a passa over de Israelita não vai cair riba e promeio na de Egipto. Awe e castigo de Deus ta passa over de amigo bo bai kai riba Jesus ayananang pa amigo bo por escapa e castigo de morte eterno. La passa over, pesar, passa over, ok? Antes de bisabo, pa sombra lomi passa dor de terra de Egipto riba e a noite ei e lomi mata tur primogênito na terra de Egipto. Tanto gente como bestia e contra tur ecos e Deus de Egipto, lo me ejecuta juicio. Vamos ver, está juicio acá, riba Jesus. Ami ta Senhor. Esta ami da Jehová. Y el sangre lo está un señal para vos, na el caso de un camino de vos nanta viva. Y ora mi mira, el sangre lo me pasa vos nan vorbei. Hombo, mi te bisabu. Riba e cruz de Calvario, e Dios a pasa, Dios su castigo a pasa nos vorbei. Vai cair, riba Jesus.
Rebi sabu in ningún plaga lo no bingri babos nang pa distrui bos nang dia kumidal etera di Egipto. Pues miru manang, awor e dia aki, mester ta un conmemoración baboso, y boso mester celebre como un fiesta na Señor, durante di tour bos nang generacionan bos nang mester celebre como un ordenanza pa sempre. Nota ni fica que nós temos que celebrar e paz com mata lâmpada que o Senhor para sempre. Não tem coisa que men. Ora, a realidade bini, bo temos que celebrar para sempre, maneira Jesus abinta interpretar a ora como Santa Cena, etc, etc. Nós temos que comemorar seu morto para sempre. Passou algum é, tu pensa, não, mas você quer mata lâmpada, mas você quer celebrar com ele para sempre. Não tem sei. Corco, etapa está sombra de uma realidade. Como quer celebrar sombra? Bo temos que ir realidade. Você tem realidade em salvação, meu irmão. Ok? Para nós compreender o nosso trabalho. Ok? Fiesta de Páscoa, sua realidade. Juan capítulo 1, versículo 29, e seguinte dia. Juan a mira Jesus. Também cerca de e avisa ata o lamento de Deus que da quita pica de mundo. Pensei. Saca e zirdeir biu a fo para você por bira um mansa novo sem zirdeir. Maneira você não está de verdade. Para sombra Cristo, nos Páscoa também a ordem do sacrificar. 1 Coríntios capítulo 5, versículo 7. Ok? Fiesta de Páscoa é realidade. Lucas 22, 5. E ela disse, não, me adesia machado de comer e Páscoa aqui junto com você não. Prome kumi sufri. Eta bata bai kumpli ku e realidad di e fiesta e. Bosa ki kota duro. Dios ta muriendo. Ando eta bisa nos pa regozija. Pero eta muriendo. Muriendo pa nos regozija. Bo po regozija. Eta bisa ta un fiesta pa bosan. Bosan bosan ta salvando. Mi ta salvando bosan. Pero mi ke come esa aki prome kumi muri pa bosan. Nunca mais vou porque também as coisas depois de compreender coisas que me irmão. Marcos 14, versículo 12. E riba e promedia de fiesta de pães em Zirdeir. Ora com o lâmpago de Páscoa, estava a hora de sacrificar. Seu discípulo não apontou onde boquier para nos vai e preparar para comer e Páscoa. Ok? Jesus estava cumprindo com a realidade. Ok? Conclusão. De acordo com o calendário lunar, riba é de 6 dias que tá um jab, riba é de 6 dias, lá que nós contemos maneira o dia não conhece Javier, então já é de 6 dias. É de 6 dias, que tá dia 4 de Nisan, anha 31 depois de Cristo, of Adam Domini, anha de Deus, riba é primeira luna. Ok? De é calendário lunar, e calendário bíblico, Jesus amori. E para mim, a fiesta cumpre. E a realidade cumpre. Ok? E a realidade cumpre. Segundo o calendário solar, que é o nosso calendário agora, Jesus morreu no dia viernes. Experto não, então agora vou investigar para indicar que provavelmente na ano 31, e dia viernes estava aqui, riba 6 de abril, de ano 31, depois de Cristo. Estava aqui de 4 lunas, segundo o nosso calendário, e segundo o calendário profético, estava a cumprimento de realidade. Deus está bom, não deverá romana? Deus está bom. Ok? Agora, bom, essa aqui está um skating. Para um coro vai bisa, para um coro vai bisa, pastor Felícia bisa, que riba 6 de abril, Jesus amore. Está um skating e está. Um skating com a anha 31, e fecha e jabiarne e é de 6 dias. Ok? Dia 4 de Nisan a Cairiba 1, dia 6 de abril, segundo e calendário solar. Ok? Botanhabo a work é de 2 fiestas. É de 2 fiestas da pança em Zurdeir. É também da sombra, cópia, modelo, representação, profecia de e double descanso sabático de Cristo de Graf. Nós temos ele High Sabbath. Bota para saco e Sabbath. Que Jesus estava morto dentro e grave aí, estava a double sabbat. Para sombra, estava a representar double cos.
Het representeert descanso voor die zijn obra die creation, Genesis, capítulo 2. Maar het representeert ook descanso voor die zijn obra die salvation. Het sabbat ceremonial die de leinen die Moisés kwam worden crucifica. Double sabbat. Nou sta bij wakken. Nou sta awor ainda de lente. Oké? Okay? Kuta maart, april. Oké? Okay? Sigmo een kalender bíblico e sigmo een kalender judío. Riba dia 5 de Nisan, na anha 31 después de Cristo, é primeira luna, nan mester a celebrar a festa de pan sin zirdei. Tu sabe, riba de dia 5 dia de luna, ei, ta sigi festa de pan sin zirdei. 7 dia largo é pan com bolso, ta come mester, ta pan preparar sin zirdei. Êxodo 2, 7 de 8, después mester junta, é sangre na cozende, é porta de casa, camina da come e bestia, e mês a noite ei, mester come e bestia, rasa na candela, com pão sem zirde e com hierba marga. Ok? Dá-lhe para mim, não? Ok? Então, agora nós vamos ler, é realidade. O que é realidade, tá? Bolso para o momento não está bom. Acaso bolso não sabe com um tique zirde que está pondo gente em mansa reis? Pensei tira e zirde biel de pica. O que é zirde de representar? Pica. Afo. Que men é zirde de representar dentro de duas festas aqui. Sacamento de pica fora de vida de gente. Ok? Tira e zirde biel de pica afo. Para você por bira pantraha de mansa novo. Para você nascer de novo. Sem zirde. Sem pica. In verdade, bolso da maneira é pan sin zirdei, que come durante a festa de Páscoa, a Pesach. Para sombra Cristo, nos lamente de Páscoa, a Pesach, a que da sacrificar. Vamos ver uma coisa que está grande, bolso. Para sombra, agora, bom, é mensagem que está donando, tá? Que Jesus morto, ela logra para nós estar sem picar. Tá pensando que saca e zirdei que eu for de bebida. Ora, nós estamos guardando sábado, nós estamos guardando sábado, recordando que Jesus morto a saca picar fora de nossa vida. Pensei, nós estamos guardando sábado. Ok? E double nificação que eu tenho. A gente sabe, lágrimas anto, celebrar nossa festa de Páscoa, pensar sim e zirdei biel adem, sim e zirdei de picar e maldade, pero que é pan sim zirdei, pan de pureza e verdade. Para meio de su morto, Jesus está sendo puro. Ok? Sim, Jesus está sendo puro. Ok? Galatios 7, 9, também da missa. Você está para progressar assim na bom. Tá quem as trova você não de obedecer é verdade. É o que não avisa para convencer você não. Não está bem de Deus que te chama você. Corda, um tique zirdei. Tá pondo gente e mansa reis. Um tique pica. Ok? Está afetando a gente da igreja. Ok? Lucas 2:1. Mientras miles de gente estava baixa, vindo junto. Até quando estava na trapa, riba outro supia, Jesus começou a papo com seu discípulo, não promete. Ele disse, não. Guarda você na culpa de zirde e de fariseu, não. Me quemem, não. Hipocrisia. Então Jesus vindo para aqui, tá? Hipocrisia, picar. Impureza, tu reconhece Jesus abini para quita fora de nós. Danke na sua morto, riba e cruzei. Ok? Juan 9:31. É realidade. É autoridade não judio a pedir Pilato permite para lagar quebra pia de e rene não, que não a crucificar e barra e curpa não fora de cruz. Não a pedir e sei como estava da dia de preparação esta bispo de sábado e net é sábado e estava da dia Masha Santo. Double Santo. Bamira. Di compa son e sabat ceremonial akai. Ribe sabat di sete dia. Double sabat. Ok? A de fiesta di pansi in zirde aqui. E di dos fiesta da bata representa. E Cristo morto. Sossegando for di su obra di salvação. E sa que está e sábado com a ordem crucificar na cruz com nosso irmão, nosso amigo nan, de igreja, nan, de outra igreja nan, pentecostal e outro nan, da brua dentro. Nanda pensa que é sábado de 7 dias a ordem crucificar. Pero não é sábado de 7 dias. Está e sábado aqui, ceremonial de Moisés a ordem crucificar. É um de 7 dias de criação a queda.
Of en nou a word crucifica den sentido di ela caba, ela word crucifica den sentido ku ela topa ku su realidad. E sombra a topa ku e realidad. Ok? E realidad. Ok? Ehi, hey, agora tu não é isso aqui, tá? Me mestre aparecer. Ela é maneira buleno. Nós temos ideia aqui, Nanan, tipo, a uno se pabe de tipo e antitipo. E tipo, Jesus 4 de Nissan, e antitipo, crucifixão. Vou mirar de banda e também, em espanhol, se é espanhol ou inglês. É um mais fácil para eu. Mira Páscoa, Jesus 14 de Nissan, crucifixão. Viernes 14. Ok? Mais ou menos 6 de abril, segundo o calendário solar. Unleavened bread, vou mirar pan sem zuurdeig, dia 5. Tipo, antitipo, Cristo de su graf dormindo. Ok? Duidelijk, duidelijk, meu irmão. Duidelijk, duidelijk. Com pintura, com turcos. Mira aqui, na placa chiquito. Senhor, te explica a nós. E calendar com e fiesta nan, e sete fiesta nan, está cumprindo com a realidade profética moderna. Então, bem, chega até de nosso tempo aqui, nan. Ok? Nós vamos voltar bem aqui. Ok? E sete fiesta nan, e na realidade. Ok? E de duas fiestas. Segundo o calendário lunar, ela toma lugar em 7 dias, double sabat, dia 5 de Nissan, na anha 31 depois de Cristo, tem a primeira luna. Segundo o calendário lunar, estava um dia sabra, 7 de abril, anha 31 depois de Cristo, e de 4 luna, segundo o calendário profético, estava o cumprimento de realidade de a fiesta aqui. Agora, bom, Deus aduna o povo de Israel e fiesta na aqui na anha 1445, primeiro Cristo. E o dia na aquela celebrar a fiesta na aqui 1500 anos promê que a primeira fiesta abrir a realidade. 1500 anos mais ou menos na celebrar, depois de 1500 anos mais ou menos, 1445 anos mais ou menos, Cristo vai morrer na cruz, cumprindo com a primeira fiesta. Ok? De três fiestas da segunda, a fiesta de cosecha, sombra, cópia, modelo, representação de a profecia, de ressurreição de Cristo. Meu irmão, Deus está assim na bom que o judeu, não, que ele é a fecha de fiesta na aqui da Bíblia. Não é que eu mostrava. Deus está a fecha de morto, ok? De crucifixão, morto e ressurreição de Cristo. É fecha que me dá nota de mar de falha. Deus está um calendário para não por mirar. Ok? Ali também sabe, fiesta de cosecha, também está em um lugar de lenta, não está em Nissan ainda, ok? Fiesta de cosecha está em um lugar, segundo o calendário lunar, dia 6 de Nissan, ano 31, é a primeira luna, ok? E também sabe, o Senhor ordenou Moisés, para avisar a Israelita, no dia que você chega ao país, com a minha bolsa e você cosecha, ok? Você mestre riba, é a primeira bolsa de grano para o sacerdote. E dia depois de sábado, sacerdote está risa e bosta e apresentar-me e com o rito de apresentação para me aceitar. E promedia de esse mano e, que nós estamos chamando já domingo, você me está reunir para adorar-me. Não traga e dia e. Zonabo familiar? Um dia sábado não escutando o ordem crucificar. Ok? E dia e mês, você mestre oferecer-me um chubato de carne de um anha sem defeito, você mestre queime como sacrifício de candela na minha honor e junto com ele, você mestre rasse uma ofrenda kiko vegetal. E kiko vegetal de dia bergo morto de Cristo. Um beck, bota mira. De 6 kg de arinha. E eita, gasto, Senhor. Fini preparar com zeta. Ei, zeta, cita zona nosso familiar. Beck, nós estamos chegando aqui. Um sacrifício de comida, que com comida tem de haver? Que rolou agradável para mim e, ademais, baixa um litro de vinha como ofrenda. Vinha também, Bolso não mais come nenhum produto de cosecha, ei. Nem pão, nem grano tostado, nem grano fresco. Prometo é dia que o bolso trece e boche para oferecer-me. Que men, essa aqui tem prometo fruta, não. Prometo fruta, não tem milhão fruta na de boa cosecha. Bolso não come, nem mais que com rondô, bonita e apple, tá? Nem mais que quanto é pera da lombra. Nem mais que com neche e apelsina, tá? Bem trecele na Senhor como ofrenda. Imagina, bo posso dizer aí? E ora, a apple aí começa a tentar, não? E fruta não começa a tentar, bo qual é a água? Ah? Essa aqui está uma lei permanente para toda geração, onde você está em porta-biba. Significa que nós temos
cosechar ba iba grano ku cos pa señor tur domingo de aleluya. No sé si que celebre a weina. Ofta un sombra di un realidad. Ok? Vamos a que Levítico 23 se ita batata. Celebrar também a festa de primeiro produto de cosecha. Ora recolher o primeiro produto nan de lo que a sembra dentro conosco. Êxodo 23, 16. Celebrar a festa de 50 dias. Ora da começar a recolher o primeiro produto de cosecha de trigo. Êxodo 34, 22. Reunir para adorar o Senhor. Riba o primeiro dia de festa de 50 dias. Ora da oferecer o primeiro trigo como ofrenda vegetal. Notra e dia ei. Ok? Vamos a que realidade. Pero en realidad, Cristo alanta foi morto como es un promé den e morto nan. Tapesei, no come e fruta ei. Trece e promé fruta nan di cosecha cerca a mi, cerca Dios di con, pues un riba e dia ei. Ok? G6 de Nisan, Cristo lo resucita. Esse é a sombra, cópia of exemplo da bata música riba de a ressurreição de Cristo. Esse é a festa da bata apontana de. Ok? Andei desse que bisabo, Mateus 27, 50 de 53. Jesus volve dar um grito duro e a entregar seu espírito. Meso recortina de um templo à esquerda dos. De arriba até a bol, terra a sacudir e barranca à esquerda. Craf a abre e roupa crente a muri. A biba back. Nan asali for di e graf nan e despues ku Jesus alanta for di morto nan adrenta Jerusalem e suidat santo e aparece na hope yende ke me e prome fruta nan e ku nan tabata trece na Dios tabata e prome alma nan ku lo resucita for di morto como resultado di Cristo su resurrection. Ok? Ke me lageta deidelik pa nos ku nota di fruta ku kuminda e tabata papia. Eta bata papia di hende ku ta salva. Tapi se or no se lese koi no se bisa ay no fruta ku verdura ku kiki e koi di nada di aber ku salva shon. Logata hende ta papia di je. Awi no se kanda 13 fruta nan 13 fruta. No se un saki no se bisando. Ta 13 hende pa salva. Te cosa ki e kanti ki ta referiendo na je. Tapi se não se canta com o que é bisabu? Comprondimento. Ok? Não abre boca, bate e tira de palavra para o Senhor sem compreender. Comprondimento. Ok? De Hechos 26. Mata di, mate dia jawe, Deus ajudame e atame para aqui clapa testigua na quem cuta. Me nota bisa nada outro que nota louca e profeta na Moisés abisa essa com Messias mestre a sufri e que eta é um promeco alanta for de morto para anunciar a luz na tanto judio como no judio. Jesus alanta for de morto como é promete em sentido que é único que abine for de fiar no beca. É único que abine for de morto eterno. Lo não existe nenhum ser humano que lo bine back for de morto eterno. Hello? Este promete e é único. Com outra palavra, esta é primogênito. Den é sentido é Jesus de primogênito. Não está compreendendo me? Ok. Se tem pergunta, assim pergunta. Tem chance para pergunta só hoje noite. Eu vou para você, está largo. Para o Ribe Espírito que não está bem, antes de ir humano, está compreendendo, não está bom. Ok? Não está bom. Está compreendível. Ok? Obe não está um do comi. Feiro, obe não está um do comi, está significado, obe não está compreendendo. Feiro, obe não está compreendendo, ainda grana, sabe mesmo que eu compreendi? Fui. Mas não está compreendendo. Vamos mirar. Move rápido um do comi agora aqui. Não se pode ser que eu vi agora aqui, com o estoque, com o conaque. Ah? Bom. Até aqui. Vamos mirar. Fiesta de Promê Fruta. De 6 de Nissan. Está representando a ressurreição de Cristo Jesus. Ok? Segundo o calendário lunar, esta é a primeira dia de Simão. Ok? 16 de Nisan, ano 31, ela cumpre segundo o calendário lunar, segundo o calendário bíblico. Ando segundo o calendário solar, esta riba um dia domingo e esta está na riba um 8 de abril, na ano 31 depois de Cristo, luna 4, segundo o calendário profético. Da cumprimento de realidade. Pode mirando com a fiesta na que está mirando realidade. Ok? Agora nós estamos aí para a fiesta de Pentecostes. Sombra, cópia,
modelo, representación, profecía de formación of inauguración de Cristo su iglesia. Ahora usted llega en parte y no hace eso. Son tiene que decir, ay no, dime este iglesia, si es extraño, aquí, dime este va iglesia, en la casa me puedo hacer. Dios ahinca e inauguración y formación de su iglesia den e fiesta. Para decir arriba que fecha esta va forma e iglesia inaugure. Imaginabu con importante e cosita. Dios ahinca e coi den su calendar. Que día esta va establecer su iglesia. Ando aquí esta bisabu. Esa aquí está más o menos den final de lentana y comienzo de Zomer, den el luna di Sivan. Ok, na aya 31, luna número 3. No está con mi? Ok. Levítico 23. Conta 7 siman completo for di e día después di sábado con Bosnán a ofrecer el primer boche di grano. El periodo e di 50 días ta dura temanice di e di 7 sábado, que me conta 7 via 7. Ok? Eta bisabu. E dia ei boso mester hasi un ofrenda di e cosecha nobo nami. E sakita un ofrenda di e promet pan nan di boso cosecha. Ami ta Señor bos nan Dios. Botan ye mes un cos de Éxodo 34. Celebra fiesta di 50 dia. Ora ta kumisa recoge e promet producto di cosecha. Ok? Sakita Pentecostes. Ok? Penta significa 5. Da pensei botanha algo pentagon também. Penta significa 5. Ok? Então Pentecostes está referindo a 50 dias na de fiesta. Botanha algo Deuteronômio capítulo 16. 9 de 12. Tem sabe conta 7 siman. Ok? 7 via 7. Começa a conta for de promete dia de cosecha. Bota agora é já domingo já. For de 16 de Nisan. Celebrar é hora e na honor de Senhor vosso Deus. É fiesta de 50 dias. Pentecostes. Goza de presença de Senhor. Tu não é da papi de Pentecostes. Pero de onde Pentecostes vem? De testamento de eu. Ande de bisabu. Goza de presença de Senhor vosso Deus. Junto com vosso yunan. Isso aqui é uma fiesta de uni. Ok? Vosso cabrito nan. Cu ele vita nan cuta biba cerca boso e cu estrangeiro nan e huérfano e e biuda nan cutin cerca boso na e lugar cu Senhor bos nan Dios coe pa manifestar su presencia que me nium outro caminda na e lugar cu Senhor coe pa manifestar su presencia na iglesia no lagabu nyuende bimbisabu no iglesia no na casa me mi poasi mi cos nan e seita contra di Bible. Contra de e profecia, contra de e fiesta que Deus a indica de acordo com seu calendário. Da bisabu vai celebrar e fiesta na e lugar com a bisabu. Da bisabu tem hechos na depois que o tur e apóstolo andava tá junto. Formando e igreja que depois a bimbira 3,000. Ok? Miro mana é qua é coisa que não tá deidele bom não mestre tem dúvida para son Deus a moça tu coisa de Bible não tá opinião de gente bota sigi tá opinião de Deus todo poderoso. Ok, ali tu bisabo que é da corda com bolso tá bota cativo na Egipto e cumpre o que tu bisa cumpre cuidadosamente com o mandamento que é mandamento de vai igreja e para celebrar cuidadosamente. Ok, é realidade. Hechos 2:1-4. Ora fiesta de Pentecostes a llega. Tu seguidora de Jesus. Estava tá onda? Junto na el lugar que o Senhor a designa. Ok? De repente, zonido, maneira, viento fuerte a vini. Fora de cielo. E llena gentere casca mina na taba tá. Algo maneira candela a aparecer. Ok? Ela parte su mes na lenga com a bai para arriba cada Nantur. A queda yena com o Espírito Santo e a comissa papia na outro idioma, segundo o Espírito Santo, tabata inspiranan. Oh, mumita bisau, mirumanan. Assim que Deus a comissa e fiesta, e realidade de sua fiesta, te awe. E a igreja de Deus está existir. Ok? Ok? Então, bota corda, oi, minta bota punta, não está bota punta, bom, tá aqui que eu conheço tudo é vegetal, que é fruta, que tudo é coisa que significa? Até contesta aqui, não está lecendo agora, Gálatas capítulo 5, versículo 22 e 23. Mas fruta,
E cosco non tava tingo 13 e cada vez na como ofrenda para o Senhor, tava realmente Espírito Santo escondi dentro e rito que con estranho zeta, kukiko, com vegetal, com fruta, com Espírito Santo. Tá pensei, ah, ué, nossa papia de fruta de Espírito. Passou-me a referindo back na e fiesta aqui, Pentecostes. Mas fruta de Espírito tá amor, gozo, paz, paciência, carinho, bondade, fieldade, mansedumbre, domínio próprio, contra costan assina, não tem lei. Romano 8:23. Não da criação só da queja, pero nós também, que é nossa igreja, aunque já nós tem Espírito Santo como promê fruta, de cosecha pinidero. Passou-me a referindo Pentecostes também, não me estere a ter essa cosecha. Anto da PCI e cosecha que aposta lá na 13, riba Pentecostes, tabata e 3000 gene nan qua acepta Jesus. Que men Jesus a 13 un cosecha na e ribe promedia di Pentecostes, kuta ja domingo, 16 di Nisan, un pari gene a resuita fur di morto, vo d'accordo? Anto 50 dias después e disciple nan a 13 fruta, kuta e 3000 gene nan qua muri. A bem aceitar Jesus para meio de bautismo. Ah, não morri, sim, pero tem água de bautismo. Ok? Que me dá sumamente importante para nós por compreender a festa na aqui, pero agora não se vai chegar nem começo. Mas um tour com a comida para piando Cuba aqui, assustou de quase 2000 anos a passar. Com e sobre a festa na aqui, vai bem cumprir, ando bem cumprir, bem nos era moderno. Agora é quanto mira interessante, então um dedo me mira, pergunta, pergunta só se tomava em noite. Aha. Ah, ok. Eu di uma nota conta maneira nós. Ok? Eu di uma nota conta maneira nós. Na nota conta 24 horas. Ok, pergunta da batata, tá de conta bisa com Jesus a ressuscitar depois de 3 dias, caminha ora vou conta de dia viernes vai dia domingo, nota 3 dias. Ok, passou, eu di uma nota conta 24 horas, eu di uma nota com conta com al momento. Lago nos bisa, solo aba a hora aqui, nota conta e dia a walk 1 caba. Ok, que me nota conta dia viernes 1, dia sábado 2, já domingo anche tá e tá de pro me ora na Jesus a recitar, não tá com 3. Tá pensei. OK? Bible, adoro me bisa judeu também escos como bisa Bible. Bible tá conta dia assina. OK? Tá pensei, é de bisa abo depois de 3 dias, pero ora vou conte segundo nos conteio, é que não tá depois de 3 dias. Pero segundo é conteio bíblico assim, tá depois de 3 dias ela ressuscita. OK? Bom? Pergunta não que nós não logra hasi, ou nós não compreende, corda nós tem a capa blanca aqui na nan, por tira a pergunta em nan. Ok? Santiago 1:18. Voluntariamente ela dona nos vida nova para meio de mensagem de verdade, para assina nós por ti, na maneira de visa, e promê lugar de criação. Mira? Essa aqui é de 4 fiesta, é fiesta de Pentecostes. Nós estamos em nan, 6 de Sivan, fiesta na de 50 dias, Pentecostes, fiesta na de alma na que bem bem aceitar Jesus. Ok? Nós estamos mira agora, calendário lunar, riba é primeiro dia, riba um dia domingo, ok? Eta cai, riba é primeiro dia de Simão, 6 de Sivan, na anha 31. É de 3 lunas, segundo o calendário bíblico, anto, segundo o calendário solar, segundo o calendário lunar, segundo o calendário solar, eta cai riba um dia domingo, 27 de maio, mais ou menos, segundo um esperto, nada conta, ok? Na anha 31 depois de Cristo, isso aqui é de 5 lunas, segundo o calendário profético, que é o nosso calendário. Essa é a realidade para nós. Ok? Agora, bom, é um arriba, calendário lunar, está sombra, calendário solar, está a realidade, está a mim, cubo. Ok? Agora você vai para a festa de trompeta. Aqui não está caminho da roupa igreja e roupa cristã da brua, então nós está perde Jesus fora de vista. Mas aqui não está bem a ganhar back, bom compasso. Nós está seguindo acaba.
Sombra, copia, modelo, representación, profecía de anuncio of predicamento de juicio y el segundo advenimiento de Cristo. Exacto, lo que nos llama históricamente el movimiento milerita. Pero yo comprendo que no está jugando un gente que dice, la gente va a ir a una iglesia, entonces me llamo iglesia adventista de 7 días. No! El coqui está rinca profeticamente según el calendario de la Biblia. Un da hoon e iglesia que abini. Ando pa nosor comprende ko oru ene bisa no, abandone bai otra caminda, bota halando for ye calendar aqui. Wa ki te mostraba ki na aqui. Nos ta ba wa ki sombra. Okay, nos a yega a word in fall, ku nos ta yama herfst. Feast of Trumpets. Fiesta na di trompet, nos a yega na Tishri, ku ta September, October. Okay? Si ku e calendar lunar, promedi Tishri, tabin kaina anya 1844. Si bom este conte, especificamente conte bien arriba, conte, bota mi llega e inanan. Ta e di 7 luna según el calendar judío. Ok? Ta aquí nada camina, hope ta perde, pero hasi e conexión. Si bom no hasi e conexión aquí nanan, bota perde. Bota perde de el calendar. Aquí na e conexión ta, anto bota mi mirada di con 1844. Ok? Levítico, me da bailes a tu versículo, ¿no? Para nos porque tiempo, pero voy a comprender que está encada en Levítico 23-25. Y Señor ha ordenado a Moisés para dice Israelita en lo siguiente: es promedio de 7 lunas, está un día de sosiego para vos, un día de recuerdo, anuncia para trompeta, el día en vos me se reunir para adorarme, no trae día en ofrecerme un sacrificio de comida, tu día. 10 días largos na mestera zona trompeta para anunciar que de 10 días también pasó un costa va a suceder de 10 días que está e siguiente fiesta que está vini un costa va a suceder ahorita sabe del número 29 versículo 1 Kiko trompeta está representada anto que hora está usando trompeta de mayoría caso de Bible reunir riba e promedio de 7 luna para adorar Señor no trae día e toca trompeta e día e Salmo 81, versículo 13. Te bisabo, supla trompeta. Na tempo de luna novo, tempo de luna yen, riba nos dia de fiesta. Ok? Bota bem aí agora a realidade. Que hora da supla trompeta? Isaías capítulo 58, versículo 1. Que trompeta representa? Grita duro. No tene adem. Alça bobos maneira Kiko. Maneira trompeta. Que Kiko trompeta representa? Kiko trompeta representa? Predicamento, anunciar, ok? Anunciar, eu te sabo, alça bobos, maneira trompeta, e mostra-me o povo, não, Kiko, transgressionam e a casa de Jacob, não, picanam, a ua, quem não tem que mostrar, não, picanam, não é pagano, não, é igreja, casa de Jacob, não picanam, a ua, de como? De como mostra a casa de Jacob sobre Picanan? O que está seguindo isso aqui? Isso aqui está Ezequiel capítulo 33. Me dá lhe ser rapidamente. Senhor a dirigir a palavra na mim. Rende, bisa bo compatriota nan. Supone que mi tresegueira riba um país. E a rende na de país é a elegir um rende e a nombre guardador, of pastor. Guardador está um pastor. Ora é guardador é of pastor é mira. Que é exército inimigo está acercando, não? Eta Kiko. Toca trompeta. Alarma, anuncia, para avisar el habitante nan, si un gente tende el sonido de trompeta, pero no preocupa con él, ahora es el mes que es responsable si mate de guerra. Avise, pero él no a preocupa, el mes está responsable para su muerto. Si él toma el aviso en el pecho, lo él escapa su vida. Pero si el pastor mira el ejército también y él no toca trompeta, el habitante no nota queda avisar. Si el enemigo viene y mata un dinán, el gente está muriendo well, por motivo de su misma maldad. Pero a mí te pone el pastor responsable para la muerte del habitante. Ey, gente, abo mi a nombre como pastor para vigilar el pueblo de Israel. Y ahora voy a tender mi papia. Ahora voy a tender quien papia. Ahora voy a tender a mi e Bible papia. Voy a estar avisando después. Na mi nombre. ¿Qué es lo que dice?
Ora mi pisa un gente malvado con lo e muri sicuro e abo no avise dor di hala su attention riba su mal su bide di maldad si bono pise den predicamento si bono annuncie ku wisio ta bini riba bo morto da na caminda ti un wisio ta biniendo si bono pise ora e lo e muri pa motivo di su picanan e abo lo mi llama pa duna cuenta di su morto si bo a avise ku e mister drecha subida e tag e no converti e ora e tambe e ta muri pa motivo di supicanan pero bo bida ta queda di spar hende bisa pueblo di Israel e cos aki bisa e iglesia e cos aki señor mi dios ta bisa me sigur ku mi ta dios bibu mi no ta queda contento ora un hende malvado muri al contrario mi ta prefera e converti e quer na bida converti Drecha bosnan vida, pasan ropa, kiko bosnan lo muri, oh pueblo adventista. Bota mira kwe costa bin awo, awo costa ye, awo sa 30 anos de tempo moderno. Awo portavo da bisa, no, pero ta ku Israel da papiana inanam, ta ku nos, guarda pa bogosa. So ta fiesta di trompete sa kita. Prome Pedro 4, ta bisa bu tempo pa wisio a yega, e Dios ta juzga, ken prome? E pagano, e pagano, e malvado, e prostituta, e ladrón, e atracador, e cristian promé, e cristian nos, amigo, beta usga promé, zona trompeta, la que zona, bisanan, e wisio ta viniendo, e wisio ta viniendo, avisa enenan, bisanan prepara, bisanan no baila la iglesia, no critica a iglesia, queda e denan, e wisio ta bini, e wisio ta bini, e wisio ta bini, alza bobos, e koi e fiesta ta representa mi rumang. Ando timbiano sta si wega, bringa, kiko, asi kosro bes, e fiesta ta anunciando un wisio ku ta biniendo. Si e wisio ta kumisa ku nos, ta kon e finalo ta ora juzga es nan ku no ta obedece e bon notizia di Dios. Manera testament biew ta bisa, si ta difícil pa hende justo ke da salva, pa kiko, kiko ta para pa hende pecador y malvado. Ok? Através de uma profecia de Daniel 8:14-9:24-17, que avisa a fecha específica que Jesus está sendo crucificado, William Miller a compreender que Jesus estava vindo para julgar o mundo dia 10 de Tishri de 1844. Mesmo vai ter complicação de profecia. Pero ora ma bisabu que Dios aduna e pueblo judío e fecha precisa que Jesus lo abim mure, que está ancrado em cruz, miruman. E existência de iglesia aqui, iglesia adventista de Shedia, está ancrado em profecia de um cucuta, mostra e fecha precisa que Cristo lo abini para muri. E fecha de promebinida, se está conhecido, está em Daniel capítulo 9, versículo 24, de cuchete. Anto den Daniel capítulo 8:14, Dios aduna e fecha de día de expiación de 1844. E coi mester a anunciar. Ok? Sin que Miller sa, ela comisa cumpli com a profecia de fiesta de trompeta e revelação de 1844, dor de comisa a anunciar e saque ao redor de ano 1831. Mais ou menos na aia 18, 18, 19, siglo 19, ela vem descobrir que mais ou menos aqui 25 anos, Deus vai juzgar o mundo através de Cristo subinida. Ela interpreta o evento robesi, para a calculação se está botando precisa e bíblico. E agora eu me admiro um ângulo, tabula de laira. E me será 13 para os habitantes do mundo, para cada raça e tribo, para cada idioma e povo, um mensagem. Um evangelho que está queda sempre na vigor, um evangelho eterno. Ela grita com o tempo duro, tendo respeito de Deus e do meu honor, para sobre hora de juízo, tabaiega. Aiega! 1844. Aiega! Você compreende? Que me é fiesta, aiega! E tabai pini. Então, me será começar a anunciar. Eseita e fiesta de trompeta. E de cinco fiestas, minha irmã. Ok?
Eori, hay nada botan allá. El corbo no saco ángel de profecía, revelación de representar gente. Pues somos de mira y un gente de predicar natura, tribu, pueblo y nación. Bota mira, iglesia sí, gente está predicando una gente. Bota mira ángel de predicar gente. Bota mira gente está predicando gente. Que simbólicamente significa gente. ¿Ok? Natura, tribu. ¿Ok? Más o menos de 8:42 ahí. E gente não há que cinco não está para passar a profecia de revelação e a predicar até o bruidegom está vindo. Sim, sabe? Quando está cumprindo aquelas cinco festas. Até o bruidegom está vindo. Até aí. Festa de trompeta, não? Pode mirar com o neto calendário de Deus está aqui, não? Neto conseguir está aqui, meu irmão. Para você estar com a igreja e com o povo. Festa de trompeta, não? Anunciamento de Deus vindo. De Cristo e juízo. Ok? Nós estamos aí, não? Calendário lunar, por meio de Tishri, em 1844 depois de Cristo, de 7 luna, segundo calendário bíblico, cumprimento de realidade, e calendário solar, deriva um dia sabra, dia 12 de outubro, em 1844 depois de Cristo, de 10 luna, segundo calendário profético, cumprimento de realidade. Pero de mês não começa dia 2, não começa para mim. Pero agora você pode chegar no dia 2, né? E mensagem com força. Na América, não aqui. Outra parte do mundo também não está rindo, não que você pode predicar dia vinda de Cristo. Ok? Ele disse, é isso, festa, não está chegando no final. Coisa que está acabando em glória, minha irmã. Não tem motivo para me confundir. E qual igreja me tem que ir? Qual que? Deus arranca tudo e coisa dentro do calendário para avisar agora a igreja que está anunciando a minha vinda para vir na existência. Ela diz, rap! Mesmo que na Pentecostes, ela dá uma fecha para o surgimento da igreja cristã, ela dá uma fecha também para o surgimento do movimento adventista. Sombra. Ok? Fiesta de juízo, expiação, reconciliação, perdão. É de seis fiestas, minha irmã. Da é dia de expiação, é dia de juízo, é dia de reconciliação, é dia de perdão. Ah, você decide que é dia de lutar para você. Se é dia de é reconciliar com Deus e perdão, ou se é dia de é juízo está caindo para você. Sombra, cópia, modelo, representação, profecia de início de juízo e perdão via de serviço final de nosso sumo sacerdote Jesus de Enxelo, prometo e regressar em seu de Deus advenimento. Então, não se chega em nada é atonement, dia de juízo, ou dia de expiação, ou dia de reconciliação, ou dia de perdão, como que é, é da cairiba Tishri. Ok? Segundo o calendário solar, riba outubro, festa de herbst. Ok? Ok? Segundo o calendário lunar, é festa de juízo, reconciliação e perdão aqui, da turma lugar, riba 10 de Tishri, em 1844. E de 7 luna, ok? Nós trabalhamos para nós ganhar tempo, botar em Levítico, capítulo 23, versículo 26, 27, e da bisa de 10 dias de 7 luna, ok? Uma veta gedrukte para o pormir em nana, ok? Mestre saca, versículo 29, Mestre saca, esnanco noyuna e dia e quem cu está fora de comunidade de Israel, ok? Que me arrependi of by perdi. Ok? E se não conhece qualquer trabalho e dia aí, me mesmo eliminar não for de povo de Israel. Dê tempo que me rumana, estava no momento para o povo de Israel fazer ayuno e oração para não picar. Estava no momento, me rumana e meu amigo, para a gente não por escudriar o coração, waxi na vida, está em harmonia com o som de Deus. E me rumana e meu amigo, é dia aqui, se tem um gente dentro do povo de Israel. Nota para escudriar seu coração e nota para arrepentir para sua picana, ruim e para dar a bom morrer. E qual que está para suceder de verdade? Dentro do povo de Israel. Está para suceder de verdade. Ok? E também se me mesmo eliminar. E dia é tudo trabalho para proibir para você. Está uma lei permanente para toda geração, onde com você por a Bíblia. Ok? Dá-lhe para mim. Assim é um dia de sossego completo, um dia de yuna. Você vai celebrar o dia de sossego aqui fora de 9 até 10 dias de luna. Ok? Fora de hora solo para
es una noche de ora solo va e otro anoche. Ok? E non mi vuole mirare a trove con nanta conta di, non ta contena Gesù solo, non ta contena bahado di solo. Ok? Levitico 23. Ok? Tu resa chi non tambe. Ok? Levitico 16 sta e dia di expiation mese, dia aki. Si un judio no arrepentì, cambia su vida, arrepentì, sia di chi che ta, prostitution, ladronizia, e ta bata honda la bomuri. E sa che ta bata e fiesta, ta bata tumulo, e sa che te sombra. Che chiede sin participata a me. Ok? Corretto. Sumamente importante per noi comprendere. Ok? La gami wak. Aha, e sa che ta è versicolo di William Miller, mi talese rapidamente. E Daniel capitolo 8, versicolo 3, 4, te bisa. Den e di 3 anni di reinado di rei Belshazzar a aparecer nami Daniel un vision después di esun qua aparecer nami anteriormente. E pa motivo di transgression e ejército lo guardo entregana e cacho junto con el sacrificio di turdia. E lo benta verdad a bau na suela. Ok, non sabi bando de un tempo con verdad a guardo benta a bau? Si, da bisa, wak miyomi grita aleluya. Un adoración, mira aquí, un adoración tremendo, pastor. No importa que te ganha na ganha mi Bible, no. Basta ma adorar, Señor. Mira claro. E bestia lo benta, e verdad a bona suela. Então Satanás que é coi, pastor. E sabe bom, quanto bo adorar, mas que kiko bo assim, basta bo que te den picar, bo da perdi pa mi, bo da bom. Que siga adorando, ma. Ok? Per te bisabulo e benta e verdad a bona suela pa yunen un sai kok esconde Satanás sta benta a bon. Ad te bisabu e lo ha si lo che e chiar e lo e prospera tambe. E da prospera no pa son Dios che sino pa son nostra le che prospera di nos vida, nos sta wari con nos Bible, nos sta wari con mas tanto otro cos. E ora eimi attende un angel papia, un otro angel a puntre. E che da puntre o? Dale mami. Ere monta cansa. Quanto tempo é sucesso na anúncia de visão tocante e sacrifício diário e é serviço pecaminoso e desastroso de um templo dura? Durante quanto tempo não lo profana templo e trapa poder dan celestial? Poder dan celestial. Ok? É calendar judío. É calendar solar. Durante quanto tempo você larga nan, trapa e verdade nan aqui, benta e verdade nan aqui, esconde e verdade aqui. Poder na celestial. Quanto tempo você permite esconder a verdade na bíblica aqui? É ângulo da puntra. E ele avisa-me. 2300 a noite e meinta. E ora ei, é lugar santo, lo guardo purificar. Guardo purificar significa juízo. Para limpiar. Ok? Mas ele avisa depois de 2300 anos. Está uma profecia, roupa mais complicada, vou ter tempo, mas é... Vou começar a conta, foi de ano 457 para o Cristo. Então, agora vou contar que está 2300 anos, vou também cair na ano 1844. Assim, nós chega na 10 de Tishri moderno. Então, se você olhar o calendário, é Karaite Jews, é judeu da Karaite, não também a celebrar 10 de Tishri. Riba é mesmo fecha com Daniel aqui da PDJ. Que me ensinou, vai para um dia, e o dia da Bissaba é qual que está correto. É mesmo um cara aí, Juicy, qual é que o Bidinan não tem água mais. A maioria tem um grupo de judeu que vai celebrar o dia de expiação em setembro 22. Tá pensando em me explicar de qual aqui. Ok? Para você, que dois grupos de judeu tem. Para o grupo de judeu que está preciso, segundo Daniel, é cara aí, Juicy. Tá pensando em me usando o Nan Calendar. Então, é calendário e é quadro, que é um bíblico. Ok? Dá-lhe para mim. Ok? Dá-lhe um dia mais. Ok? Isso aqui é o que eu estava explicando hoje. Vou dar para Daniel 8, 4. Está profetizando 10 de Tishri, em 1844. E 10 de Tishri, em 1844, está caindo para 22 de outubro, 1844. Ok? Se vou reparar bom, vou mirar que isso aqui é santuário. Ok? Para banho um vista de Kiko, não está papiando aqui nana. Então, você sabe, depois de 2300 anos, é santuário do guardo purificar, mas não é santuário terrenal. Agora é santuário
celestial, pues no está papiando a word de e realidad. Que me denselo algo a sucede 22 de octubre de 1844. Ando lo que a sucede, ok? Botan un vista que nana a trobe de santuario, dice para poner una idea, un concepto más vivo y comprendible de momento, ok? Ok? Isso aqui está um portrait mais neto como é aí, mais ou menos assim aqui. É como se está para estar. Está para um sombra de lo que está para estar em gelo. Ok? Ok? Vou também ir sacerdote, está cana drenta em naran. Tem duas câmbras. Tem a primeira câmbra, tem a de duas câmbras. E a chequina também é de duas câmbras. Na 1844, na anha 31, o Jesus adrenta gelo. Jesus adrenta tem a primeira câmbra aqui naran. Essa é a fiesta. Estava a fiesta de Pentecostes. Mas agora, depois de 40 dias, Jesus, aqui está cana com seus discípulos, não? Agora que não se celebra ainda, não tem a Assunção. Mas agora, por a sombra está. A realidade de um lugar acaba. Um beijo aqui não vai celebrar. Mas está uma fiesta morta. Pois a sua realidade está tomando lugar. Meu irmão, aqui me tem que sombra. Até a realidade de enxergar está tomando lugar aqui. Feito 1844. Mas o que é besta que é assim? Besta que é bem de verdade que é boa. E um é não sabe. Então Jesus estava dentro do meu apartamento e fez anha 31 depois de Cristo. Teco anha 1844, 21 de outubro. Riba 22 de outubro, que está 10 de Tishri, segundo o calendário lunar bíblico. Jesus sali fora de lugar santo aqui. Começa o juízo dentro do lugar santíssimo. Caminha a Shekina, caminha a presença de Deus, caminha o trono de Deus. Tá. Ok? Vou dar um vista aqui na outra, me entende? Esse é o juízo investigador que vai começar. Ok? Segundo Deus está investigando as vidas para ver se nós está claro para Shelo, nós temos que investigar nosso coração para ver se nós está claro para aí. Vou dar uma coisa aí. Ok? E de seis fiestas está Jesus dentro do templo do santuário do céu, rezando e apresentando sua sangue para borrar por dom agora aqui no lugar de condenação. Amigo, você decide que colo está. Se está dia de juízo e condenação, ou se está dia de celebração e perdão. Ok? Sabe que é a realidade quando está no lugar de 1844. Agora é a última fiesta. Você mira quando está aqui na segunda calendário. Deus está aqui na segunda fecha e seu calendário não precisa, brother. É hope confiável, Bible tá. Hope confiável, Deus está. Ele vai mostrar-me qual a igreja, ele vai mostrar-me o que está assim, ele vai mostrar-me o que está assim. Precisa, precisa. Agora você vai terminar. Lo que aconteceu em Shelo na 1844, 22 de outubro, 10 de Tishri, me dá licença. 10 ou riba 22 de outubro, no algo solene a tu lugar de enchelo. E versículo aqui, a tu lugar, 22 de outubro de 1844. Aqui que sou de enchelo aqui, tu sabe. Me assigui wak, te ora trono na award do poni, Daniel da Bisa. E é anciano de dia na a tu su assento, aleluia. Su panha tá bata blanco maneira sneu. E é cabeiro riba su cabeça bata maneira lana puro, largo da caia assim aqui. E miles estava da sirbie. E 10,000 bia, 10,000 estava da paraço de lante. Clapa sirbie. Tribunal a começar sucessão a abri e buquinan. 22 de outubro, 10 de Tishri, 1844. Calendar judío, bíblico. Calendar de Bible. Cosi a tuma lugar, Daniel 7, versículo 9 e 10. Mirumana é corgita solem, mirumana. Solem. Ok? E tu sabe, mesmo que está sucedendo em revelação, Juan também mira, é mesmo 22 aqui. E tu sabe, ora é de 7 ângulos a supla trompeta. Estem duro a zona de enxelo com a grita. Que men, que zona? Trompeta a zona de enxelo também. Trompeta a zona de enxelo, ribe 22 de outubro, ei. Essa aqui é a realidade, minha irmã. Essa aqui é a realidade de lo que eu digo na vida da prática aqui dentro da Bíblia. A gente sabe, o reinado do mundo da amor de mão de nosso Senhor e de seu Messias, lo é governar como rei de dentro da eternidade.
e 24 anciano que tá sentado em um trono em frente de Deus a cai de adoração su di landi e avisa Senhor Deus Todo-Poderoso cuta e tabata nossa gradecibo cubo a aceptabo gran poder e cubo ta governa awor e pagano não tá furioso pero awor ta e ora pa bo rabia ora pa husga e morto nan e wisio comisa na 22 de outubro com morto bota corda. Ora pa duna recompensa na bo sirbidonan e profeta nan ta e ora pa kaba ku esnan ku ta kaba ku mundo e ora e temple di Dios den shelu ahabri ha unje ombre nan nan sikumita Edson after unje gai nan Hiram Edson amira shelu habri mesun kosku Juan ele mira shelu habri ato Juan dame ta mira kon eta mira shelu habri Shelu ta habri e a arca de sua aliança abira visível dentro do templo. Ora, a igreja adventista descobri que tem santuário de Shelu. Tem santuário na Israel. É santuário de Shelu que a minha Jesus está fazendo oração para a minha culpa. Ai, perdão. Minha irmã não está uma festa para celebrar e coquitar. Tá Cristo está vindo depois de festa aqui, minha irmã. Acaba e coça aqui, vai acabar. Ande da pisabo aqui na nan temple de Deus a habri den shelu trompet nan ta zona a mira que tá escena mi ta pisabo ora bom mira que rubi que serufina com nan 4 e 6 ala ta habri kai den adoracion santo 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 Deus todo poderoso o Deus ta vai juzga mundo e ta vai acaba com pica e ta vai acaba com injustiça e ta vai busca su pueblo mira humana ta gozo incrível wak pa bono perde fiesta aqui e é grande dia aqui Revelação de Jesus, dia 5, e a arca de sua aliança vira visível dentro do templo. Werlek estava a corta, bossa começa a ronca e começa a clara, terra estava a tembla e bom de vida de bebida de eis a caia. Pede sosso de ainda. O rei sali fora de santuário, plaga de eis ainda bem começa a cair, mescos com o Egipto. E esse nanco não a arrepentir. A walkie brinca contra a igreja, critica a líder, que bota dentro. Se você precisa botar tanto quilo, é isso aí, tá? A mim que tá, bu. Hã? Escreve angle na Filadélfia. Então, vou pôr aqui depois. Você precisa, me saco turcos que botar raça. Tende, me abre um porta para você não com ninguém rende no por serra. Serê, então, nenhum é não pode abrir. Mas serê, se um de lugar santo, nenhum é não pode abrir tampouco. Correto. Com outra palavra, o que está pensando aqui na nan que Deus abre a porta de lugar santíssimo a or nossa drenta e denam para medo de oração, minha irmã. Tapecei e guerreiro de oração da importante. Nenhuma igreja mamira funciona sem guerreiro de oração. Bom, não por funcionar jamais e nunca. Tapecei, diabla, dale guerreiro de oração. Pois onde não está drenta de lugar santíssimo e reza para a igreja aqui. A pessoa já são outros irmãos, bom mestre tei. Bom nota vai rale com salvação, sem oração. E se nos vida de oração está morto na casa, nos vida de oração está morto na igreja também. Minta mara nada na já são de oração. Pero minta me sabe, se bom não tem um vida de oração, se bom está participar, bota fora riba sabatista, quando sabatista na aqui, bota fora. Mesora, mesora que me nossa den é dia, miruman. Então nossa bisa é Deus do Testamento, bem onde mesmo coisa é? Miruman, se bom não confessar, vou picar, arrepentir, larga o Senhor transformar a vida, pode dar a boa muri. Se é tsunami, está com um acidente, que está um dia plaga, não, que está caindo mais ou menos na capa, está com então não larga com ele, tem picar. Se é com a equemi, tem salvar. Bom com Cristo, não tem problema, mas salva. Por isso que eu vou mal com Jesus, bota bem. Nossa, vai terminar. Ok? Revelação 3 acaba de explicar e de sete fiesta. Filadélfia tem que vir a tempo, mas não está para a igreja tempo aí. Nossa, mira aqui não? Expiação. Dias de Tishri, 22 de outubro, 1844.
dia de expiação. Segundo o calendário lunar e sombra, dias de Tishri, anjo 844, luna 7, calendário bíblico. Calendário solar e realidade, tá botando um dia março, 22 de outubro, anjo 844, e de 10 luna, segundo o calendário profético, cumprimento da realidade. Grandioso, não, romano? Deus está grandioso, então vamos nos bancava. Vamos nos pôr cherry e bolo. Ok? Nossa hora já acaba, mas acaba não se acaba tanto. Ok? Então vamos terminar com a festa de Ramada. Um sombra, um cópia, modelo, representação, profecia de venida de Cristo e nos bibá de enxelo e a terra nova. Então, meu irmão, essa aqui está a última festa de 7, herfst, e não a cumpre ainda. Mas segundo o calendário, também está a de Tishri, ok? Segundo o calendário judeu, mas se você é de 5 para 22 de Tishri, e não tem anha maranagem. Minha mestre põe um... Está a tomar lugar de 7 luna, segundo o calendário judeu, mas se você parar bom, não põe anha. Para sombra Jesus, mas abissa que não há nem é dia, nem é hora, nenhum gente não sabe. Não se é nada, não se é uma profecia, nem de Daniel, nenhum caminho. Ok? Sim. Sí. Aqui não é de Bissabu, riba de dia 5, dia de 7 luna, e você vai se celebrar a festa de Ramada na honor do Senhor. Ok? Bota para mim, é de dia 5, dia de 7 luna, Levítico 23. Realidade e festa de Ramada, Jesus te disse, depois de preparar um lugar para você, me dá bol bebini e toma você cerca de mim para você estar caminhando a mim. Tá. Juan 4, versículo 3. Vandanha Deus aqui está grande, meu irmão. Mateus 24, 26. Nenhum gene não sabe que dia está e dia, ou que hora está e hora. Ok? Depois de bisabo aqui não. Aqui não está disco. Eta explica a venida de Cristo. E ora, emi amiru nubia blanco, riba nubia tabatin un cerco, aparência de gene, riba su cabeça tabatin un corona de ouro, e den su man un machete scherpia, e explica con Cristo tabini e nanan den revelacion. Ok? Dali nambami? Ok? Vole dali trove? Ok? Fiesta di Ramada, non siga na final. Well, a mim sempre está aqui e pergunta que o nosso romano está sendo está malo para você celebrar. E qual é a festa de Ramada? Sim, sí, sim, sí, tem a festa de Tabernáculo. Eu também sei que isso é um pica, mas eu também sei que eu tenho que ir e não desviar fora da realidade. E eternidade, eu vou celebrar. Yeah, vou celebrar aqui com o quê? A mim tem problema. Ami não te mira algo mal de enje, pero ami lo aconseja, guarda riba es un mes. É realidade. É cumprimento de realidade. O dia não ainda é verdade celebrar a festa de Ramada que tu recebem, pero na noite em Cristo. Então isso é peligroso. Não é rechaçar Cristo, você não acorda? Então a ave não a perde e calendário que Deus mesmo aduna não foi vista. Não a perde, porque se você quita Cristo, bota perde, bota queda celebrar com lugar e com a passa acaba querendo, então nada celebrar e com pensando com ainda Jesus tem bem. Ao fim Messias tem bem, lugar Messias bem acaba, não perde nem calendar, bota um guapo bom perde nem calendar. Guarda, celebra, a mim lobisa, assim aqui, meu irmão. Celebrar é de 6 fiesta, pois não tem 6 não está celebrando agora aqui. Wak, bobida, oração, vida de oração, dedicação, ok? 13 bo fruta não para o Senhor, ele não tem que aceitar a fé. Preparar a alma para o baixelo. E sei que tem que celebrar agora aqui. Ok? Então, me dá lesa. Dá-lhe para mim, Nana. Me dá lesa um cita, então, com ele me dá terminar. E dá indicar o final de festa. Dá-lhe para mim. Ok? Bota mim, Rinan. Calendário lunar, dia 5 para dia 2. Dia 5 para 22 de Tishri. É anha. E dá desconocido.
según calendario lunar pio, nos no sa el día ni la hora del Señor su venida. Ando me determina que sa aquí. Early Writings, página 16. Guaco hay 17 fiesta va a terminar aquí, va a cumplir aquí. Nos tur adrenta en nubia junto, ela anda visa nos, en nubia de Cristo su venida. E tá para subir para ela mão de glas quanto dia? 7 dias. Quanto dia a festa de Ramada dura? 7 dias de dia 5 de Tishri para 22 de Tishri. Pero Deus não aduna não se fecha. Pero está começando com a venida de Cristo para dia 5 de Tishri. Ora Jesus atrece a corona nan, e com seu próprio mandrete apone nan riba nos cabeça. Ela dá nos arpa de ouro e palma of rama de vitória. Sabe se fiesta de ramada? Jesus dá nos um palma, um rama de nos mão de vitória. Aqui não, riba ela mão de glas é 144 mil não estava parada em forma de virgante perfeito. Estava em ângulo na turca minda rondô de nos segundos. Estava em marcha riba ela mão de glas como a igreja triunfante na porta de a cidade. Jesus agisa, su mão poderoso e glorioso, tene e porta de perla, zoaie back, e bisa nos, bos nan alaba, bos nan panha nan, den mi sangue, para duro, para mi verdade, 30 patin. Salvação eterno. Nos alugrede em nome de Jesus, meu irmão, para você não perder e de 7 fiestas. Não laga de um ano, ah, não, a igreja está mal, critica o líder, que quando vai estudar outro caminho, não vai assim, um com 15, que o grupo tem problema. E de 7 fiestas está vindo, para botar bem. Corda e coisa aqui. 7 fiestas não, está 7 estátuas de salvação. Evangelho eterno do Testamento de Deus. Tur Jesus ahasi pa abo. E Pasco, Cristo su morto. Pansin zirdei, Cristo morto den cruz riba sabat, double sabat. Prome fruta nan, resurreção de Cristo. Pentecostes, llamada, bajada de Espírito Santo e formação de prome igreja. Fiesta de trompet nan, predicamento de Cristo tabini, dia de expiação. Agora aqui, Deus juzgando den cielo, fiesta de tabernáculo, venida de Cristo e nós vivendo de enxelo. Quem está estando a noite com o que diz, Senhor, ajuda-me para den e de 7 fiesta aqui, ou de 7 fiesta aqui, vini, me dá den e salvanam para fiesta. E romano, com bom Deus, para benicionar-vos na tur, e com de verdade, nós portenanam ora Cristo, vini. Laga nos reza. Senhor Deus Todo-Poderoso, tu honor e glória seja do nosso santo nome. Nós te agradecemos imensamente pela maneira como a pápia na nossa alma a noite. Lá como o Espírito Santo por retener a verdade na aqui de nossa alma. E permitir, Senhor Deus, que não por riba nós, nossa família, nos unam, nos colegas e nos conhecem. E tu sobre a pessoa que vai morrer para salva, te dentro eternidade, ora vou regressar. Talo que nos está pedi e gradici, cu perdon ni nos picanan, den in nombre di Jesus. Amen. Cu bon Dios por benicionanos, pa nos por terminar, ya que tempo bailaganos, nos ta bai direct na e cantica tema. Bon Dios por benicionar cada un. Compro de qui que cruza.
cool.